Bora, galera, destino Pomidade. Caminhão passar, não vem carro não. Como é que vai vir carro? Eu não tô falando grego, bem amigos e amores de paz, no lugar onde eu chego. Bom dia, tudo bom? Você põe 30 pra mim? Gasolina? Pode? Pode. Nu! Não, né, rodoviário, velho? O trem aí pra baixo aí foi feio, hein? É. Mas eu tô vindo de lá, tô vendo tanto agarrado, falei, ixi. Aí eu entrei por dentro, que eu vim aqui atrás. Aí eu passei por dentro, falei, agora vambora. Bom que pra ir embora tá tranquilo. Não tá estranho. Valeu, meu bom, obrigado. O meu linguajar é né? Eu não tô falando grego.
Que? Você é maluco, velho? XB9751. Na chuva tensões dobradas. Vai lá, não dá certo não, ele só joga. Às vezes sinal que não dá nem tempo dos carros passar, ué. Eu não tô falando grego. Eu tenho amigos e amores disfatos nos lugares onde eu chego.
velho dirigindo. É o caminhão aqui, ó. Tem uns motoristas assim, já jogam na esquerda assim, velho, eu penso, pô, o cara vai acelerar. Não, o cara joga na esquerda é só pra atrapalhar os outros, velho. Ué, achei que ia direto. Onde? Ô Senhor, eu não tô aguentando chuva mais.
Você é doido, né, velho?
visão, hein?